Fala, rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Vindo aqui para mais um pré-jogo. E um pré-jogo que eu sei que tem muito torcedor do Atlético que espera por esse jogo, cara. O São Paulo, além de ser um rival por tudo que faz parte desse confronto, né? Libertadores de 2005, aquela final ingrata onde o Atlético não pôde jogar na Arena da Baixada, questão de negociação também, caso tá Roberto, enfim. São vários casos que potencializam essa rivalidade. E ainda tem um encontro muito especial, né, de Atlético Paranaense e Fernando Diniz, um casamento que, longe de ter dado certo, o Atlético seguiu o caminho dele, o Diniz seguiu o caminho dele, o Atlético com um caminho muito mais vitorioso, que mostrou que foi uma decisão acertada naquele momento, que o time, assim como hoje, rende muito pouco, mas não cravando para demitir o Dorival Júnior. Vamos falar um pouquinho desse jogo, que eu acho que tem características interessantes, assim. Não sei se são interessantes positivamente, mas não deixam de ser interessantes. O São Paulo mudou de estratégia drasticamente para jogar contra o Sport. São Paulo vinha ali ganhando Fortaleza, perdeu contra o Vasco, empatou com o Bahia, então é uma campanha muito irregular e precisava ganhar do Sport. É um time muito mais fraco, assim como o Atlético pegou o Fluminense e não conseguiu ganhar. E existe uma pressão muito grande em relação ao trabalho do Diniz. Sei que tem muita gente que não gosta do seu trabalho do Diniz, mas o torcedor de São Paulo está farto. Torcedor de São Paulo desde 2012, sem nenhum título relevante, quer ganhar porque quer ganhar urgentemente. E tem alguns que querem até matar o Diniz vivo por vários fatores que torcedores do Atlético querem matar o Dorival vivo. Quer posse de bola infértil, quer falta de concentração, quer entregar resultados bobos, quer perder para times mais fracos. Então parecem críticas que eu até leio aqui no canal em relação ao Dorival, mas o Diniz mudou no jogo do Sport. Acho que é o único jogo que a gente pode levar em consideração, afinal, é um time bem diferente. Eu vou falar um pouquinho taticamente, tecnicamente, dessas mudanças. Começando lá atrás, né? São Paulo mudou muito o seu sistema defensivo, Igor Vinícius sendo uma arma interessante pelo lado direito, o Reinaldo pelo lado esquerdo, atacando sempre muito bem, mas defendendo, deixando espaço, e a zaga foi interessante. São Paulo apostou em Diego Costa, que é um garoto da base, um garoto que tem uma saída de bola bem qualificada, ainda precisa melhorar fisicamente, enfim, tem algumas questões para se pontuar, mas tem um bom jogo com a bola no pé. Eu vi o jogo contra o Sport, realmente sair muito bem com a bola. E o Léo que é um cara alto, o Léo que é um cara forte, mas é lateral esquerdo. O Diniz improvisou ali, a gente sabe das improvisações do Diniz, né, que não costumam dar muito certo, mas o Léo acabou indo muito bem contra o Sport. Então, o que que o São Paulo fez com essa linha defensiva qualificada, que sabe jogar com a bola no pé? Daniel Alves e Tietchan vinham em todo momento recuar para fazer uma saída apoiada. Eles atraíam o Sport, ficava trocando bola na defesa. O Sport, que é um time que vai tentar pressionar, é um time até meio desesperado também pela situação que ele se encontra, e deixou muito espaço atrás. São Paulo, que não pressionou tanto, deixou o Sport vir, e quando o Sport veio, tinha muito espaço. Então, o São Paulo, mesmo nessa má fase, tem jogadores muito qualificados, Luciano e Pablo em todos os momentos, trocando de posição, os laterais avançando muito, Daniel Alves sendo uma espécie de maestro ali, enfia cada bolão, cara, o Daniel Alves para os atacantes. É invejável assim você ter um jogador dessa qualidade no seu meio-campo. Gabriel Sara, que é outro jovem, que não foi bem no meio-campo, é um jogador que ainda não conseguiu se destacar, mas o São Paulo muito diferente, um São Paulo modificado, enfrentando um Atlético que precisa ser modificado. O Atlético acho que pode aproveitar algumas situações do São Paulo, da mesma maneira que conseguiu atrair o Sport para tentar achar espaços através de uma saída de bola rápida. O Sport conseguiu roubar várias bolas ali na entrada da área de São Paulo, meteu bola na trave, conseguiu ameaçar o São Paulo a partir disso. Não sei se o Atlético vai se arriscar em elevar essa marcação, pressionar, deixar muito espaço, além de cansar o time, né? Nesse momento da temporada, a gente precisa se preservar fisicamente durante os 90 minutos. E o Atlético vem sentindo essa questão física, porque chega o segundo tempo, ou o time sofre muitos gols, ou o time não consegue atacar. Então, se não for qualidade, é questão física. Então, prefiro imaginar que seja questão física. E falando um pouquinho do Atlético agora, uma relação muito diferente. Vários jovens jogadores, Marquinhos Gabriel fora, Carlos Eduardo fora, Vitinho fora, Aguilar fora. Então, devemos ter um time modificado, com peças que a gente, inclusive, costuma pedir.
Christian tá na relação, o Jajé tá na relação, o Pedrinho tá na relação, Bissoli volta, Alvarado pela primeira vez relacionado, Walter escalado. Então tô muito curioso com o que o Atlético pode fazer ali, o que o Dorival pode escalar, se vai ser um time que vai mudar o estilo de jogo, vai continuar tentar ficar com a bola, porque vai ter um duelo muito grande, né? Que mesmo jogando de maneira diferente, São Paulo quer ficar com a bola. E o Atlético também tem essa característica. Então, vamos ver como vai ser essa situação. Atlético precisando ser muito agressivo, apostando nos jovens jogadores para isso, porque nos últimos jogos mal finalizou a gol, algo que também é uma crítica do São Paulo, que é uma posse de bola muito infértil. Então, vai ser um jogo de semelhantes, assim, de Vinícius e Dorival igualmente pressionados, características de jogo parecidas, o famoso jogo posicional que não vem dando certo, tanto em Atlético quanto São Paulo. O Dorival ainda tem um agravante, né, que ficou 3 jogos fora, ainda se suspeita de uma crise interna, nenhuma confirmação, mas vendo aquele GIF que viralizou nas redes sociais dos jogadores passando reto do auxiliar ali do Dorival, isso me preocupou bastante. E acho que é um jogo muito importante para a temporada do Atlético, para entender com que esse Atlético briga. Briga com os próprios jogadores, com comissão técnica, ou briga para chegar longe no Campeonato Brasileiro, sabe? Porque parece que existe mais um conflito interno do que um conflito contra o adversário. Então, é um jogo de muita expectativa para ver se existe uma reação com a volta do Dorival, com a volta do Bissoli, que é um cara importante, com uma relação bem modificada. É um jogo que eu, cara, tô com expectativa baixa, mas eu quero ver, assim, porque acho que precisa mostrar alguma reação, precisa mostrar alguma coisa. Mas se vai mostrar essa reação, cara, aí eu não posso garantir absolutamente nada. É um jogo de muita pressão. O time de São Paulo, em vários momentos, demonstra uma insegurança muito grande quando toma um gol, quando é agredido. Então, é um time que vai ter variações ao longo da partida. Em algum momento joga muito, em algum momento sofre muito, sabe? O Atlético precisa explorar isso, mesmo sabendo que o Atlético tem essas mesmas variações. Então, um jogo, cara, muito parecido, assim. É até difícil fazer esse pré-jogo, porque as características do São Paulo, o ponto forte do São Paulo, são as características do Atlético, o ponto forte do Atlético, os pontos fracos, principalmente a ineficiência da posse de bola, a pressão em cima dos treinadores, como os times não conseguem agredir, sabe? Só que o São Paulo mudou e acabou ganhando. O São Paulo tem um time melhor. São Paulo vem fazendo uma limpa no elenco, apostando mais na garotada. Espero que o Dorival faça isso também. Uma limpa no elenco do Atlético não ia cair nada mal, mas acho que não vai acontecer. Mas enfim, vamos ver como vai ser esse reencontro entre Atlético e Fernando Diniz. Torcer. Daqui a pouquinho, 1 horinha, 1 hora e meia antes do jogo, a gente vai voltar aqui para fazer uma live falando de escalação de São Paulo, falando de escalação de Atlético, analisando, compartilhando links de transmissão. A gente já está procurando mais ou menos onde vai passar esse jogo. Então, se você está em dúvida, entra aqui na live que a gente vai estar divulgando esses links de transmissão. Peço para que se inscrevam aqui no canal, se inscrevam como membros, vai ajudar muito. A gente está fazendo um trabalho de quase 3 vídeos por dia, vocês não sabem, como isso é desgastante. Então, se você puder colaborar, vai ser muito legal. E vamos ver esse São Paulo e Atlético, um pré-jogo curioso, assim, porque são times bem parecidos em situações bem parecidas.